E a contagem dos presos aqui na Colônia Penal Agrícola de Souza? É por volta das 8h40, em virtude do banho de sol, nós estamos aqui na parte frontal à Colônia Penal, quando fomos alarmados que estava havendo a fuga de presos. De imediato nós empreendemos diligência e logo aqui nós conseguimos capturar três que estavam fugindo aqui. Mas, segundo a contagem que nós fizemos, acabamos de fazer agora, houve uma falta de 5 detentos, então, no caso, faltam 2, se encontra foragido ainda. Os elementos utilizaram uma tereza para pular? Uma rede com um gancho amarrado no punho da rede. Um já ia próximo ao lixão, o outro ia cruzando próximo à linha férrea ali, para entrar no Conjunto Nacional de Fátima, e o outro em direção ao aeroporto. Esse elemento que fugiu, que é o mais perigoso, o Wellington, ele é do PB1? Segundo a informação da direção do presídio, ele veio há poucos dias do PB1. E acusado de homicídio também? Vários homicídios, segundo informações da direção do presídio. E tem família em Souza? Não consta. Não.